A humanidade começou a fazer perguntas a partir do momento em que nossa consciência despertou de um longo sono. De caçadores-coletores a agricultores, e depois industriais e astronautas, percorremos um longo caminho. E ao longo da jornada de nossa espécie, existe uma pergunta que nos manteve curiosos. Estamos sozinhos? Nós olhamos para os céus e tentamos dar sentido a isso. Temos imaginado seres muito superiores a nós, descendo e nos abençoando com seus poderes e conhecimento. Rabiscamos nossas paredes, fizemos monumentos e contamos inúmeras histórias honrando seres dos céus. E mesmo assim, nossos vizinhos cósmicos nunca vieram atrás de nós. Significa que estamos sozinhos? Ou será que nós, como espécie, somos os mais civilizados de todo o universo? Pode ser, ou talvez não. Mas finalmente começamos a ser agraciados com respostas, vindas de 4,2 anos-luz de distância do nosso planeta. Boas-vindas ao Mais Que Ciência. E antes de prosseguirmos com o vídeo de hoje, por favor, se inscreva no nosso canal para mais vídeos do mundo da astronomia. 40 trilhões de quilômetros de distância do Sistema Solar, na constelação Centauros, encontra-se um pequeno sistema solar, chamado Próxima Centauri, onde a vida como a conhecemos pode estar prosperando. Comparado com o nosso Sol, a estrela de Próxima Centauri é 500 vezes mais escura e, portanto, não visível a olho nu. Por que então esse sistema estelar é tão significativo em nossa busca por vida lá fora? Nossos exploradores cósmicos, enquanto observavam o sistema estelar, descobriram três planetas orbitando a anã vermelha, Próxima A, B e C. E Próxima B se mostrou bem interessante. Muito, muito interessante. Descoberto em 2016 pelo Observatório Espacial Europeu, Próxima B completa sua órbita a cada 11,2 dias terrestres. E o que é interessante é que ele está na zona habitável do sistema estelar, significando que ele poderia conter água líquida. Outra coisa interessante sobre o planeta, ele está em bloqueio de maré com a sua estrela, assim como nossa Lua está com a Terra. O que significa que um lado do planeta está em um estado de escuridão perpétua, enquanto outro lado é brilhante e quente demais para a vida se sustentar. Como é que o planeta é potencialmente habitável, então, você se pergunta? O trabalho de modelagem mais recente da NASA sugere que o calor poderia ser distribuído uniformemente através de ventos, tornando o lado frio e escuro potencialmente habitável. Se a vida surgisse nesse planeta e prosperasse a ponto de se tornar uma civilização, eles precisariam de muita luz. Civilizações de lá poderiam implementar espelhos poderosos, ou instalar luzes tipo LED fortíssimas para iluminar seu mundo. E é aqui que o telescópio mais poderoso da humanidade entra em cena. Já vimos o que o telescópio espacial James Webb é capaz de fazer. Ele nos deu algumas imagens incríveis de objetos cósmicos a milhões de anos-luz de distância da Terra. Não só imagens. O telescópio James Webb detectou água em um exoplaneta distante, e o fez de forma bastante eficaz. Na verdade, a análise de WASP-96b foi tão completa que os cientistas puderam mergulhar profundamente na composição atmosférica do exoplaneta. Com Próxima B sendo muito mais próximo da Terra do que o WASP-96, imagine o que o Webb poderia descobrir quando se voltasse para ele. A NASA vai usar o instrumento de baixo infravermelho do Webb para procurar os sinais característicos de luz LED nas emissões do planeta, detectando luz artificial se ela existir. Em 2019, foram detectados sinais de rádio vindos da direção de Próxima B, por 5 minutos. Desde então, nunca mais esse sinal foi detectado. Os astrônomos agora acreditam que a fonte da onda de rádio foi uma anomalia humana, mas um sinal alienígena não pode ser descartado, porque a fonte dessa anomalia nunca foi descoberta. Por isso veio o grande interesse por definir se Próxima B é habitável, perdendo somente para o interesse pelo sistema TRAPPIST. A boa notícia é que a NASA prometeu que o Webb logo voltará sua atenção para estes mundos. Antes do lançamento do Webb, a comunidade científica mantinha um ceticismo leve sobre o desempenho dos seus instrumentos. E agora, sabemos que eles estão funcionando melhor do que o esperado, até para o padrão dos cientistas da NASA. E no caso, apenas no caso, do Webb não encontrar luz artificial, não há necessidade de se preocupar, porque fazer ciência é sobre inovações, melhorias e avanços. Assim como o Webb sucedeu o Hubble, trabalho no sucessor do Webb já começou. Sim, e lá vamos nós. O Large Ultraviolet Optical Infrared Surveyor, comumente conhecido como LUVOIR,
é um conceito de telescópio espacial de múltiplos comprimentos de onda sendo desenvolvido pela NASA. Embora o LuVOIR seja um conceito para um observatório de propósito geral, ele tem o objetivo científico fundamental de caracterizar uma ampla gama de exoplanetas, incluindo aqueles que podem ser habitáveis. Um objetivo adicional é permitir uma ampla gama de estudos da astrofísica, desde a época de reionização, passando pela formação e evolução de galáxias, até a formação de estrelas e planetas. Basicamente, um Web 2.0. E enquanto isso deve levar uma década ou até mesmo mais, antes de decolar para o espaço, por enquanto, temos o Web, desdobrando o nosso universo como nunca antes. Mas então, existe vida em Próxima B? Como eu disse no início, não sabemos. Uma coisa interessante sobre planetas em bloqueio de maré como Próxima B é que o lado iluminado atinge temperaturas altíssimas e produz furacões constantes. Por conta disso, parece que há uma pequena região do planeta onde a vida possa existir, se for possível. Como Próxima B também está muito próxima de sua estrela, o oxigênio e o nitrogênio podem escapar de sua atmosfera, o que deixa o planeta sem dois dos elementos essenciais para a vida. E quando o hidrogênio entra na mistura, fica ainda pior no nosso caso, pois o planeta pode perder toda a sua água líquida. Mas há tanta coisa que não sabemos sobre mundos alienígenas. A vida, como a conhecemos na Terra, pode ser apenas uma das muitas formas na vastidão do espaço. Pesquisas em fontes quentes no fundo do mar sugerem que a vida pode sobreviver a temperaturas um pouco acima de 120 graus Celsius. As moléculas de DNA, pelo menos sob condições na superfície terrestre, perdem sua integridade em temperaturas entre 120 e 140 graus Celsius. Sem DNA, a vida como conhecemos não pode existir. No entanto, sabemos que o carbono, o hidrogênio e outros componentes essenciais da vida são abundantes sob temperaturas ainda mais extremas no interior da Terra. Para entendermos as profundezas do espaço, devemos entender também as profundezas do nosso próprio planeta. Mas esse é um tópico para outro vídeo. Por enquanto, temos o Webb, e com a sua ajuda, os astrônomos serão capazes de observar visualmente Próxima B e investigar a possibilidade adicional de vida nele, ao longo das próximas décadas, ou próximos anos, ou mesmo meses. Isso provavelmente pode responder a maior pergunta da humanidade. Estamos sozinhos? Um novo capítulo da astronomia começou, e temos sorte de estar vivendo nesta era. Em nossa busca pela vida, chegamos a uma bifurcação na estrada. Descobrimos milhares de planetas em nossa galáxia, a Via Láctea. Muitos deles do tamanho da Terra, e orbitando nas zonas habitáveis de suas estrelas. Sabemos que a galáxia contém trilhões de planetas. Nossos telescópios espaciais e terrestres, bem como a tecnologia de sensoriamento remoto, estão se tornando cada vez mais poderosos. Até agora, a única vida que encontramos foi aqui na nossa casa. Por enquanto, estamos olhando para o espaço, esperando que alguém ou algo esteja olhando de volta. Vai, Web. Um brinde ao desdobramento do universo. O que vocês acham? Deixe seus comentários abaixo e não se esqueça de assinar o Mais Que Ciência, sua fonte para vídeos do mundo da astronomia.